59 noites na floresta. Meu objetivo é viver 50 noites com vocês. E que eu morrer, o vídeo acaba. É isso, as regras. Pronto, tô aqui. Vou começar, a gente, pegando madeira, não, pegando carvão. Fica aqui. Cadê? Deixa eu pegar o carvão primeiro. Eu quero essa árvore. Gente, eu vou fazer algumas pausas porque senão vai demorar muito. Tipo, vai ser uns 20 minutos esse vídeo. Não, muito mais de 20 minutos. Tá, já vou começar. Ô, louco, veio com cadê? Eu já vou conseguir fazer a cama velha com você. Ô, louco. Ah, não. É a cama velha. Ô, gente, aqui vi um saco bom. Ô, louco, gente. Eu quero micro-ondas isso daí. Um machado. Bom tamanho. É um metal. Tá de... Ô, gente, depois eu venho aqui, tá? Tá, aqui só tem telha. Depois eu volto ali. Já faz a cama velha. À noite eu vou pegar pé de coelho. Ô, louco, 2 casas. Um carvão. Deixa eu pegar essas outras 3 cadeiras. Metal, não vou pegar agora. Ah, aqui que tô louco. Mata. Vou ver um saco bom aqui, gente. Reza pra ver um saco bom. Ah, meu Deus. Não veio o saco bom. Tá, pega esse metal então. Volta pra fogueira. O que tem aqui? Aqui foi o carvão, troca esse metal aqui. Pra fogueira. Gente, quando ficar de noite eu vou pausar. Menos quando for ataque. Só quando for de manhã. Nível 3. Mais carvão. Já tá a noite, já tá se aproximando. Aí eu vou dar uma pausa. Vem um saco bom aqui, gente. Revólver. Gente, então eu vou pausar. Daqui a pouco eu volto com vocês. E já peguei o pé de coelho. Quando é só esperar ficar de dia para salvar a primeira criança. Vamos. Eu vou jogar essas madeiras na fogueira. Ô, gente, não posso. Tá, ficou de dia. Veio o trocador de pele. Ô, gente, uma dica que eu vou dar é quando vocês pegarem já o pé de coelho. Sempre quando você já evoluir a fogueira pro primeiro nível, né, pro segundo, você já vai peculando as coisas. Aí quando você conseguir o saco bom, você já tenta salvar a criança. Mas tem uma lança, um revólver, alguma coisa assim, você pode morrer. Matar os lobos. Rápido. Ô, louco, 3 casas. Hoje já vou ir lá. E já vou pegar meu... Como chama? Não sei, esqueci o nome. É a minha lança. Que já tem o bom machado. Lanterna depois eu pego, né, gente? Lanterna é só pra salvar a criança mais fácil.
Tipo, essa comida... Aí, sabe por quê, gente? Você pode salvar com o primeiro saco? Pode salvar. O ruim de salvar com o primeiro saco é por causa... Mesmo... que você não vai poder pegar a comida. Aí você vai conseguir comida e vai... Pode morrer. Por isso que eu sempre recomendo salve com o saco bom. Não com o saco velho. Eu imagino que aqui tem um balde de rubi. Não vai não, né, gente? Vamos ver. Aqui vai vir um saco bom. Semente. Pimenta veio. Gente, aqui tem mais duas casas. Uma aqui, outra ali. Depois eu volto pra cá. Deixa eu... Então, agora eu não vou morrer de fome tão cedo. Ah, essa casa já explorei. Eu acho que essa aí eu já explorei, gente. Mas depois eu voltarei porque deixei algumas coisas passar. Uma criança já foi salva. Agora vai demorar um pouco para passar fome. Que eu não vou passar, aí eu ainda vou passar. Mas vou passar menos do que eu não pegar já comida. Já vou pegar essa outra. O resto da comida que eu deixei. Comida não vou pegar, senão depois eu vou demorar um tempão. Entra aqui. Peguei. Gente, hoje eu vou fazer a fortaleza com vocês. Gasolina. Ah, o lobo tá aqui, mas tem um lance, mais fácil aí. Tem o lobinho. Pode ver que aqui vai vir saco bom, só porque eu já tenho. Vamos ver. Lança, outra lança. Metal. Aqui já tem um celeiro. Aqui. Ô, louco! Baú de rubi, não, baú gold. Aqui vai vir saco gigante, que é a coisa que mais vem nesse baú. Ah, ô louco, rifle. Pô, mas rifle é paia, hein, gente? Rifle é paia vir nesse baú. Por causa que é mais difícil vir no outro lá. Mas lá é melhor de vir, porque esse daí podia vir um saco gigante. Mas vem esse rifle, não é muito bom, não gosto. Ô, louco, deixa ele me atacando um tempinho. Oh, meu Deus do céu. Volta, ô, louco, que morreu, ô, choro. Deixa eu acabar o vídeo agora. Gente, eu vou pausar aqui, depois eu volto com você. Ah, não, vou mostrar quanto recurso preciso. Eu consegui. Tudo aqui de cada coisa. Evoluir pro nível 4. Ah, não vai dar pra fazer a cama. Ah, não. Nossa, eu já fiz. Oh, louco, esqueci. Cama. Faz isso, faz isso. Gente, eu acho que eu ainda não... Oh, meu Deus. Depois, hoje eu vou tentar fazer pelo menos a panela. Gente, eu vou dar uma pausa no vídeo. Oh, louco. Criança bugou. Gente, calma aí, eu vou pausar aqui o vídeo e depois eu já volto. Gente, voltante aí, ali rapidinho. Aí, sem querer eu andei um pouco. Daqui. Ô louco, parquinho. Galão. Ô louco, trampo. Aqui do trampo. Pega isso aqui. Aqui vai vir pelo menos. Pode vir uma bandagem, né, gente? Ou uma armadura. Uma lanterna. Revólver. Pega esse que eu já tenho revólver. O louco lobo arfa.
Então, cuidado. Gente, eu tô com medo de desconectar. Não, acho que não. Agora é 12h35. Olha nos troncos. Pegar os metal. Louco, parafuso. Depois eu vou ali de novo. Vou pegar um galão. Tá? Gente. Ah, faltou 5 madeiras. Vou pegar isso daqui, eu posso fazer o vaso de copo. Ou a panela, né? Pra ter comida infinita. Também não posso esquecer do... Como chama? Do terreno agrícola. Gente, eu vou pausar o vídeo. Quando eu for fazer a panela, eu volto com vocês. Gente, voltei. Já posso fazer a panela. Deixa eu jogar as coisas aqui. Vou ter o tempo suficiente para fazer um terreno agrícola e uma panela. Primeiro o terreno, depois a panela. Depois a gente coloca o terreno e depois a panela. Agora só esperar um tempinho. Eu vou gravar essa noite com vocês. Tá ficando de dia. Tô com uma... Opa, gente, eu acho... Ô, gente, esse bioma de... Não chama, eu esqueci o nome. Esse bioma aqui novo, eu não gostei muito dele, não. Não, gostei dele, é bem legal, bonito. O problema dele é que porque ele nunca aparece. De você atacado. O louco precisa tomar cuidado com os lances. Então um pouco de mais de dano. Oh, meu Deus do céu. Mata aquele. E mata esse, não pode morrer. Pode morrer. Ô, gente, eu morri agora com um lobo. Eu chamo. Então nem bandagem. Mas eu não vou morrer, né, gente? Vou correr devagarinho para não chamar a atenção de escorpião. Vamos ver. Tá bom. É o melhor item? Com certeza não. Mas esse item é bom pra salvar criança, tá, gente? Eu juro, a gente só vem com um dele, então é uma merda. Mas que viesse com mais é salva criança muito fácil. Qualquer criança. Essa daqui. Vê que não tem nenhum cultista. Vem aqui, aqui vai vir o quê? Besta. Ô louco, bom demais ali. Gente, eu não sei usar isso, não. Oh, meu Deus. Ô, gente, eu odiei isso daqui, tá? Diz que não vou comprar bandido de fogo. Tá, é boa, gente. Não vou falar que é ruim, mas também não vou falar que é a melhor coisa. Qual será que é o dano disso? Vamos ver no coelho. Da hit kill, sei lá. Não, dá quase. Vou dar bastante dano esse, gente. Se eu não gostei do tiro mesmo. Mas dá bastante dano. Não vou precisar de mais de comida aqui. Será que dá pra fazer com pimenta? Vamos ver. Que dá, vai ser legal, hein? Não. Gente, eu acho que eu vou testar uma coisa. Que eu jogar tudo rápido.
Será que vai? Ah, não vai, né, gente? Também precisa saber das coisas. Cadê outra cenoura? Gente, eu só vou usar isso pra salvar a criança. Que isso? Cenoura. Eu vou usar isso pra matar os cultistas. Só isso. Eu vou usar isso pra salvar a criança. A segunda. Sopa! Tô com tempero agora. Cadê? Cadê você? Ô, gente, o ataque que eu mais morria é o segundo. Mas agora eu não morro mais pra ele, não. Que a única coisa ruim disso aqui é por causa que o estilo dela é muito lento pra carregar. Mas sim, é uma arma bem boa. Não sei que a bandido de fogo é igual, mas deve ser. Deve ser, mas tem a coisa do fogo. Então é melhor. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Ô, gente, eu já posso fazer a fortaleza, né? Mas hoje eu ainda não vou fazer, não. Gastei uma bala de chifre. É que eu quiser eu posso, gente. Só não quero, né? Gente, eu vou pausar aqui e depois eu volto com vocês. Quando eu chegar na fortaleza, eu volto com vocês. Gente, eu tô usando a tática, eu esqueci de voltar a gravar. Mas tô matando os lobos da criança. Tá? Falta só um. Deixa eu comer. Esse último eu vou matar com vocês. Nossa, sério, gente. Eu tinha esquecido que essa eu não fiz mapa. Eu pensei que eu ia eu pensei que ia na fortaleza. Eu vi na coisa da criança. E aí eu pensei que era a coisa da fortaleza. E eu vi. E eu não tenho mapa. Matei. Lança, veio. Pega a armadura. Mas vale a pena, tá, gente? Usar isso aqui pra salvar a segunda criança. Matei. Pele de lobo arfa. Eu vou pegar. Ah, mentira, bugou, não. Ô, gente. Pode vir lobo arfa pra me atacar. Ô, gente, espera um tempo, tá? Só espera um tempinho. Por enquanto eu vou pegar essa comida. Eu abri isso daqui a pouco. Oh, meu Deus do céu. O que mais que sacanagem. Abriu. Vou voltar rapidinho, gente. Eu posso fazer FK aqui, né, gente? Eu acho que hoje eu vou ficar FK aqui. Depois eu vou voltar com vocês. Deixa eu ver o que aqui dá. A lanterna forte. Tá, vou ficar aqui. Dá pra fazer o FK. Gente, eu vou pausar o vídeo aqui. Daqui a pouco eu volto com vocês. Quando ficar de dia eu volto com vocês. Gente, voltei pra fogueira. Lá tá spawnando muito lobo. Peguei isso. Começa as comidas. Não, você não come. Ah, não vai dar. Ah, não, vai, deu sim. Ah, não, deu não. Três tempero. Eu acho que... Ah, não, eu pensei que hoje eu ia ter atacado. Não. Eu vou tentar colocar fogueira nível 5. Vou picolar bastante coisa e depois eu volto com vocês, gente. Por causa que eu vou tentar picolar bastante carvão.
Tá, não tô olhando essas coisas, né? Carvão, combustível, essas coisas. Deixa eu ver, já tá em 20 minutos. Só clica, só clica. Vê aqui, eu acho que aqui vai vir saco bom, né? Mas eu não preciso de saco bom. Esse médico, gente. Gente, eu vou pausar aqui rapidinho, tá? Vou picar mais combustível. Gente, eu tô voltando aqui pra fogueira. Eu peguei bastante carvão. Peguei bastante carvão e combustível. Será que vai dar pra ver? Eu acho que não. 3 combustível e 2 carvão, talvez. Ah, foi quase. Gente, hoje eu vou fazer a fortaleza, é só pegar uma árvore. Gente, eu peguei esboço de defesa. Vou jogar. Gente, eu peguei 2 kits médicos, tempero. Eu vou jogar algumas coisas aqui. Tipo, largar um kit médico, tempero não. Ah, eu comi o tempero. E não vou largar. Vou largar depois. Eu joguei aqui não. Não sei nem que eu já peguei. Não. Gente, agora eu vou fazer a fortaleza, só eu preciso achar. Mas, gente, tô com 2 temperos, dá pra fazer tudo de bom. Faz um mapinha. Vou que já assisti a sexta coisa lá, terceira cama. Gente, eu vou desligar não, vou pausar aqui e eu já volto. Vou achar onde é a fortaleza. Gente, demorei pra achar a fortaleza, mas achei. Vou começar fazendo. Entra aqui, tchau. É 2 de machadinho, é 3 de machadinho. Então vamos matar rapidinho. Calma aí, gente. Gente, eu não consigo fazer a fortaleza, mas depois eu faço aqui, tá? Depois eu faço com vocês. Gente, voltei. Eu precisei ficar um tempo pra ficar aqui. Precisei ficar um tempo pra ficar aqui. Aí eu já vou. Hoje eu vou ser atacado. Pegar um saco gigante. Ai. Ô, gente, eu fiz a pele com o trocador. Eu tenho um esboço de defesa, esse ataque é fácil. Cadê o... Ô, louco, cadê o... Esse esboço tá aqui. Tenho 3 temperos. Tá, gente, já posso fazer o kit médico. A fortaleza com vocês. Deixa eu vir tranquilo. Tranquilo. Cadê os cultistas? Ô, gente, ó, vou te dar uma dica aqui. Pra vocês nunca morrerem mais nesse ataque. Sempre foquem nos cultistas de arma. É 2, gente? Oh, meu Deus. Fica um pouco confuso. Como eu tô com a área, é mais fácil de fazer as coisas. Oh, meu Deus do céu. Aí que minha munição acabar, eu uso o revólver. E como eu tenho esboço de ser feio, né? Ô, louco, toma cuidado, né, gente? Não pode ser afobado. Louco. Eu vou ficar do lado dele. Cadê? Oh, meu Deus, gastamos tanta munição. Morreu. Olha como eu tenho esboço de defesa, é só ficar aqui, eles vão morrer. Olhar. Passa aqui. Vocês morrem. Tchau, vai. Passa mais uma. Morreu. Pega isso.
Gente, agora eu vou lá então fazer a fortaleza. O João estava com fome, a gente tinha muita de coisa. Ontem, né, gente? Ontem, né? Tá, já tô dando direção. Não vai ter nada. Ô, gente, mas eu pego um saco gigante e sempre vou fazendo essa. Tô pegando isso daqui. Combustível. Ué, cadê? Fortaleza. Oh, meu Deus, eu odeio quando eu vejo o caminho errado. Ô, gente, é triste que eu morri pra coisa lá que eu esqueci como Lobarf. Quem tem pouquinho atrás de mim, né, gente? Normal ter pouquinho. Tá, já sumiu. Deixa eu comer um tempero. Pra entrar na fortaleza. Gente, eu tinha feito um pouco. Precisei falar de fazer ela. Só por tempinho. Ver onde que eles nasceram. Nasceram ali. Ô, gente, quando você for fazer isso aqui, sempre usa Alien, tá? Ou Ashburg, ultimamente. Assassino, essas classes assim. Porque elas dão mais. Elas são melhores. Bom, gente, não te recomendo ficar aqui dentro não, tá? Só pra primela. Eu que tô fazendo errado isso daqui. Essa primela aqui. Primelo, quase todos os andares é facinho de fazer. Quando eles nasceram aqui. Aí é só fazer a mesma coisa. Eu acho que esse daqui é o último, gente. Aí quando acaba a gente usa esse daqui, mas o rifle é um pouco. O revólver é um pouco menor. Abriu. Eu vou pegar essas moedinhas, gente. Só isso. Brinca. Tenta atirar na cabeça. Aí usa o revólver. Vão nascer aqui, gente. Aqui, ali. Aí vai nascer uma aqui. Ah não, gente. É ali embaixo. Calma, gente. Gente, esses armas são menos perigosos da fortaleza. A gente vai pra cá, que eu sei que eles vão nascer aqui. Uai, não nasceram? Ah, é ali que eles nascem, depois é ali. Oh, meu Deus do céu, tinha esquecido. Mas esse daqui é de machado. É. Ah, uma gaveta. Agora sim. Deixa eu pegar essas moedinhas, né, gente? E esse aqui é o próximo último andar. 150 moedas. Brilho, tomou cuidado. Vem primeiro ali. Ó, fica um pouco mais pra trás. Oh, meu Deus, precisa ser certura, hein? E outros aqui.
Ô, gente, tô com coisa aqui no saco. Acho que é só combustível. E outra aqui, né? Ah, não. É um... outro ali. Ô, louco. Quase morri, gente. Fome, né? Comi um talpelo. E o outro aqui atrás. Quando você tiver cachibol, que você pode ser um pouco mais ousado. Mas eu vou gastar um kit. Eu sei porque eu gasto um kit. Nem eu sei também. Acho que vai não ser. Ah, não. Eu acho que esse daqui é o último, gente. Deve ser o último. Notei? Último? Não é o último. Eu pude sabia que não podia ser o último. Como daqui é o último andar, eu subo um pouco. Fico aqui. Esse daqui é com machado. Tô louco, mata. Quase morri. Abriu o portão. Fácil de fazer, né, gente? Eu não sou muito bom pra fazer fortaleza, não. Gema. Aqui dá pra pegar muito metal. Tô com isso de diamante, gente. Tô louco, 20 minutos, gente. O que vem? O que vem? Ah, escuro. Que tristeza. Que tristeza. Cadê a fogueira? Cadê a fogueira? Fiz a fortaleza. Tô 3 e 9, gente. Daqui a pouco eu vou precisar desligar. 30 minutos de vídeo, gente. Olha. Olha, daqui vai ser muito grande isso aqui. Com certeza. Vem, batom. Ô, louco. Gente, eu acho que fiz uma coisa um pouco burra. Eu só acho. Demoler essa fortaleza, mas eu vou bater. Como a gente combinou, eu vou fazer até dia 50. Tá, gente, eu tô com 33 metais. Vou pegar um pouco de madeira pra fazer a cama normal. A cama... como? Cama grande e depois a cama gigante. Como eu falei que nossa meta é 50 dias, então eu vou fazer 50 dias. Meu recorde sozinho, gente, é 60 dias. A metade do meu recorde, que é 120. 120 eu peguei com a amigo. Tá, já posso fazer a cama. Oh, meu Deus. Tá. Acho que a coisa que eu vou ficar fazendo segunda-feira, né? Hoje eu vou ser atacado. Já que eu vou morrer. O que eu vou fazer agora? Vou ficar explorando. Não vou fazer muita coisa, não.
Passar esse lá, achei no metal. E eu acho que será que eu consigo fazer a coisa de obsidian? Eu acho que sim, hein, gente. Vou fazer o baú de obsidian. Obsidiana. Tá, o vídeo só acaba quando eu fazer o baú de obsidiana. Eu sei que eu vou precisar de 3 disso, 3 de ouro, 5 de ouro, ou é 10, eu acho que é 5 e 10 disso daqui. Eu já vou quebrar. Assim, pega, joga pra cima, pula. Uma coisa. Uai, cadê? Tá aqui. Vou pegar a última. Cadê lava? Que eu achava. Eu já não sei. Ah, não. Pensei que tinha aqui. Mas não. Eu acho que aqui tem. Ou aqui é lava, lava. Eu vou terminar, gente. Eu só vou pegar as coisas hoje. Não vou fazer tanta coisa assim não, tá, gente? Só vou fazer negócio. Aí depois eu pego os ouro. Nossa, foi daqui foi rapidinho. Oh, meu Deus do céu, eu tropei dois, um só. Oh, meu Deus do céu. Eu tô no fogo, né? Eu também sou um pouco burro. Devia ter. Ô, louco, não perdi não, né, gente? Ô, louco, eu acho que eu perdi. Não sei, eu joguei os 3. Ele só veio 2. Ô, gente, depois eu tento fazer o resto. Fazer agora aqui. Cadê? Vamos voltar pra fogueira. Que não morrer. Deixa aqui, eu vou deixar aí. Calma aí, gente. Eu vou regenerar um pouquinho de vida. Comendo isso. Pegando moeda. Botando eles às distâncias. Ô, louco. Estão a cuidar com esses daí. Eles são perigosos. Gente, que eu acho que esse bichinho... Ô, louco. Ô, mano, que eu acho que um lobo me atacar, mano. Eu vou tomar cuidado pra esse bicho não me ver. Porque eles dão muito dano. Se acertar na cabeça. Você morre de logo. Ou é verdade, né, gente? Eu tenho um Shark Flash aqui. Uma besta. Ah, ele dá um pouquinho de dano com o Tite. Ô, louco. Toma cuidado. 3,16. Tá brincando de boa. Tá, gente, eu vou comer o meu último tempero. Eu tenho escudo. Matar. O louco deu uma desviada de Deus. Cabulosa. Oh, meu Deus. Tá, já matei. Eu acho que esse daqui é o último. Só porque deu por gema.
Gente, eu não quero que a fogueira se apague, não. Cadê as duas obsidianas? Tô precisando de mais uma. Ali tem. Tá, eu vou pegar uma pimenta. Só pra ir lá. Pode ficar ali. Aqui mesmo. Outro calanguejo, que calanguejo. Oh, meu Deus do céu. Não, lobo, sai daqui. Ô, louco, toma cuidado. Ô, lobo, sai daqui. Para de me seguir, lobo. Até que aqui não tem mais nada, né, gente? Cadê? Só joguei aqui isso. Vou lá ficar tocando aqui, tá achando? Oh, meu Deus, eu perco todas as obsidianas. Joguei as três aqui, as três subiram. Ô, gente, esse lago aqui tá de sacanagem. Impossível, não. Não é possível. Oh, meu Deus, minha fogueira vai se apagar. Corre com a fogueira. Deixa eu ver, eu perdi duas. Gente, eu vou correr pra pegar uma delas. Porque essa fogueira se apagar. Mas eu pelo menos vou ter batido o recorde, né, gente? Um recorde. Você viu que ela vai se apagar agora? Ela vai apagar agora? Não pode atacar. Gente, eu vou pegando uma delas. A fogueira vai se apagando. Estou com fome. Ah, não tenho comida. Pelo menos isso, né, gente? Oh, meu Deus do céu. Tem uma ideia. Tô com 200 moedas. Ah, não, mais. É de dia. E, gente, eu vou acabar o vídeo, gente. Tchau. Falhou. Próximo vídeo eu tento sobreviver 100 dias com você. Tchau, gente. Falhou.